Olá, foi aberta em Paris, na França, nesta segunda-feira, a 21ª Conferência das Nações Unidas sobre a Mudança do Clima, a COP21. A presidenta Dilma Rousseff participa do encontro, que reúne cerca de 195 países, com a presença de 153 chefes de Estado e de governo. A COP21 está sendo o maior evento já realizado pelas Nações Unidas, fora de sua sede em Nova York. Em pronunciamento, a presidenta Dilma Rousseff condenou o terrorismo e lembrou o desastre ocorrido na cidade de Mariana, em Minas Gerais. A presidenta assegurou que punições foram decretadas e que providências foram tomadas para proteger as famílias atingidas. Senhor presidente, o problema da mudança do clima não é alheio aos brasileiros. Temos enfrentado secas no Nordeste, chuvas e inundações no Sul e no Sudeste do país. O fenômeno El Niño nos tem golpeado com força. A ação irresponsável de uma empresa provocou recentemente o maior desastre ambiental da história do Brasil na grande bacia hidrográfica do Rio Doce. Estamos reagindo ao desastre com medidas de redução de danos, apoio às populações atingidas, prevenção de novas ocorrências e também punindo severamente os responsáveis por essa tragédia. A mudança do clima pela ação dos homens é um dos maiores desafios globais contemporâneos. A presidenta também anunciou a meta brasileira de combate ao aquecimento global e citou os esforços do governo para reduzir a emissão de gases do efeito estufa. O governo e a sociedade brasileira estão fazendo a sua parte. Ao longo da última década, as taxas de desmatamento na Amazônia caíram cerca de 80%. Nossos esforços de combate ao desmatamento ilegal na Amazônia ganham agora um novo patamar de ação, com a adoção da Estratégia Nacional da REDD+. O Brasil já preenche todos os requisitos da Convenção de Clima para tornar-se beneficiário deste mecanismo. Implementamos também a agricultura de baixo carbono e seguimos com os nossos esforços de ampliar a participação das energias renováveis na nossa matriz. A INDC, a Contribuição Nacionalmente Determinada do Brasil, tem como meta reduzir em 43% as emissões no ano de 2030 em comparação com 2005. Trata-se de meta de redução absoluta para o conjunto da economia. Ela é, sem dúvida, muito ambiciosa e vai além de nossa parcela de responsabilidade pelo aumento da temperatura média global. Alcançaremos, a partir daí, o desmatamento ilegal zero na Amazônia e vamos neutralizar as emissões de supressão legal de vegetação. Nosso desafio é restaurar e reflorestar 12 milhões de hectares de florestas e outros 15 milhões de hectares de pastagens degradadas. Além disso, todas as fontes de energia renováveis terão sua participação em nossa matriz energética ampliada até alcançar, em 2030, 45%. Estamos avançando progressivamente na descarbonização da nossa economia. Isso acontecerá sobre o imperativo da erradicação da pobreza e da busca do trabalho decente. O enfrentamento da mudança do clima exige também o engajamento ativo dos governos locais, da sociedade civil, das empresas e da academia. A contribuição das comunidades rurais e dos povos indígenas é fundamental. Estamos falando de transformações profundas nos padrões de consumo e produção. Daí a oportunidade que se abre para o desenvolvimento de novas tecnologias. Ao se referir ao acordo que está sendo discutido na COP21, a presidenta sugeriu que o texto seja transformado em lei em cada país para garantir a sua implementação. Para a presidenta Dilma Rousseff, somente o comprometimento e a união de todos vai garantir a eficácia do Acordo de Paris. É preciso engajamento e liderança política para traçar novos caminhos nesta luta contra um problema que afeta a todos. Com esse espírito, estamos aqui em Paris para construir uma resposta conjunta que só será eficaz se for coletiva e justa. A melhor maneira de construir soluções comuns para problemas comuns é a nossa união em torno de um acordo justo, universal e ambicioso, que limite neste século a elevação da temperatura média global em 2 graus Celsius. Para isso, devemos construir um acordo que seja também e fundamentalmente legalmente vinculante. Nosso acordo não pode ser apenas uma simples soma das melhores intenções de todos. Ele definirá caminhos e compromissos que devemos percorrer para juntos vencer o desafio planetário do aquecimento global. Frente às emissões cumulativas, ações de mitigação de gases de efeito estufa devem ser simultaneamente acompanhadas de medidas de adaptação nos países em desenvolvimento, em especial naqueles mais vulneráveis. Os meios de implementação do novo acordo, financiamento, transferência de tecnologia e capacitação devem assegurar que todos os países tenham as condições necessárias para alcançar o objetivo comum. O princípio das responsabilidades comuns, porém diferenciadas, é a pedra angular deste acordo. Longe de enfraquecer o enfrentamento da mudança do clima, a diferenciação é condição para sua eficácia global. Cabe ao Acordo de Paris propiciar as condições para que todos os países em desenvolvimento possam trilhar os caminhos da economia de baixo carbono, superando a extrema pobreza e reduzindo as desigualdades. Daí a importância que essa conferência propicie inequívocas decisões sobre esses meios de implementação. O caminho do compromisso conduz ao que chamamos convergência, que progressivamente aproximará as obrigações de todos os países e, para isso, torna-se necessário o mecanismo quinquenal de revisão. E pouco antes de fazer o pronunciamento, a presidenta Dilma Rousseff posou para a foto oficial do encontro ao lado de outros participantes da conferência. E antes da sessão de abertura da COP21, Dilma Rousseff se reuniu com o presidente do Conselho Europeu, Donald Tusk, e com o presidente da Comissão Europeia, Jean-Claude Juncker. A presidenta Dilma estava acompanhada do ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, e da ministra do Meio Ambiente, Izabella Teixeira. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações sobre a participação da presidenta Dilma Rousseff na COP21. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.